Tá ligado que eu lembrei minha infância, né? Tá Aquela ligado, né? melodia mais ou menos na cabeça aqui não tem como Irmão, tocar. quando começou. Ele é o Senhor. Ó, eu já lembrei do Rodolfinho começando a tocar, irmão. Fala, rapaziada. Ó, tô relax aqui hoje, tô de bermudinha, em paz. Afinal de contas, isso aqui é uma resenha, como se a gente estivesse em casa. A gente É tá em isso casa, aí, né? pô. É isso aí, pô. Galera, tamo com uma brincadeira aqui. Fala pra galera aí a brincadeira Ó. aí, ó. Pódigo, vocês pediram Pediram muito, cara. e Essa, ela. cara, viu os comentários? Era muita gente. Incrível. Pode Incrível. gol, gente. Enfim, ela chegou. Só uma coisa que a gente nunca fala no início, já bota seu fone aí. É isso. Boa, boa. Tirou onda. Bota seu fone para você poder ouvir os timbres que a gente criou nessa brincadeira aqui, Isso aí. né? Mas bota seu fone porque senão o cara, ah, lembrei de botar o fone no meio do vídeo. Ficou agudo, ficou, pô, celular não ouçam celular. A não ser Que quem só tem o tem celular. celular. Fora disso, bota um fone, bota um monitorzinho, mas não assista no celular. Isso. Eu sempre começo o clima tocando com essas músicas Pô, mesmo, né? Sempre, tava. sempre a Pô, mesma coisa. Para já tava não, na vibe, é. mano. Lindo, né, gente? Aquele timbre clinzão que tá, né? Quer fazer um pica-pau? Quer tocar uma coisa mais só? Eu vou tirar o tone aqui pra gente fazer. Não, é pra Verdade. tudo que você tiver a fim de tocar, esse clima funcionar. Ah, Leandro, eu quero um pouco mais de ganho ali, quase saturando. Drive, aquelas coisas. O som tá pronto para você usar do jeito que a gente tá tocando aqui. Ou se quiser mexer um pouco, né? Sempre, Ô, oh, sempre. cara, eu toco aqui, o arrocha lá. Cara, tira um pouquinho então do ganho, aumenta um pouquinho o volume pra É. ficar aquele clinzão, clinzão. Bonito. Cara, não tem erro, né? Aquele clinzão que não tem Tem muito erro. segredo, né? É o amp reverb. Amp, reverb e compressor, né? Claro. Clean sem compressor Compressor. não é clean. Compressor. Pô, vamos só fazer um teste, ó. Sem o compressor. Com o compressor. Cara, o compressor, ele segura aquela. Parece que tem um teto, né? Não deixa. Isso pra mim é essencial, porque tu pode tocar forte e ela não esparrama, só não fica que esparramado. Ó, sem compressor. Com compressor. Fica mais duro, sentindo aqui do. Vai. Perde corpo, né? E dá É aquela outra coisa, colada, né? nossa, é outra coisa. E para quem toca, então, sente muito essa brincadeira. Então, você gosta de falar muito que o compressor deixa mais Ah, macio o para mim som, é né? compressor. Cara, compressor pra mim é tudo, né? Clean e aqueles crunches, overdrive ali, Tem que ter, né? tudo comprimido. Não dá para tocar sem compressor, né? Eu começo a timbrar essas coisas com o amp. Levantei o amp, gostei, comprimi. Aí depois eu penso no reverb, eu penso em qualquer tipo de coisa. Legal. Mas o Aí, compressor, olha a pra dica. mim, compressor. Primeira pérola do Eu só vídeo. não uso compressor no, nos drives, né? Sim. Só. Relativo, porque eu tenho timbre quando eu quero tocar Fusion. Às vezes eu tô com um drive um pouquinho mais pesadinho, eu dou uma comprimida pra colar, porque é tipo de frase é diferente, né? Tem que
pra colar um pouco mais. Daí eu uso compressor nos drives também. Meu amigo, já viu um minuto disso daí? Já clipa isso pra tu nunca mais esquecer, meu brother. Nunca mais esquecer. Às vezes a galera pergunta muito, né? Daquela sonoridade mais fusion, o cara toca levinho e a nota fica. Às vezes tá porque tá bem comprimido. Mesmo com drive, eu comprimo pra ter aquele som. O drive não é tão pesado, mas também não é tão leve. Porque o fusion, né? Sim. A mistura do rock com jazz ali e tal. Aí eu comprimo pra ter aquele som um pouco mais colado. Aí às vezes frases, a frase não sai do cara legal. O cara sabe fazer, sabe tocar, porque tá faltando detalhe. Aquela colada. Irmão, já senta a cadeirada no like. Só falo isso. Vambora. O próximo.